Antes de começar a falar sobre a série, eu só queria deixar claro que estou gravando esse vídeo pela segunda vez porque esse bendito microfone, é, a bateria acabou no meio do vídeo e ele ficou bastante chiado o áudio. Ficou horrível, então estou tendo que regravar. Então já ajuda engajando aí, dando like, comenta. Estou bem triste de ter que regravar. Porque as ideias sempre se perdem, né? As ideias que eu tinha colocado no vídeo anterior. Mas vou tentar trazer tudo que eu já tinha falado no vídeo anterior nesse. E é isso. Vamos começar falando já sobre a Sarah, que acabou de retornar para esse quarto episódio, mas parece que a Tadinha já vai de arrastar para cima logo mais, né? Até porque ela contou pro Kenny sobre a morte do pai dele ser culpa dela. Além disso, graças ao bom Deus, os personagens finalmente começaram a dialogar nesse episódio. Os personagens não. No caso, o Jim começou a falar um pouquinho mais sobre as teorias que ele tem sobre aquele lugar. Então, isso já é um pontapé ótimo. E, aliás, se a gente for parar para pensar, os personagens até que falaram rápido sobre as coisas que estão rolando na vida deles. É porque esse episódio se passa de manhã, assim como o terceiro episódio. Então quer dizer que o terceiro episódio e o quarto episódio são um dia só, fazendo assim a gente perceber. Que na verdade eles falaram rápido das coisas que estavam rolando com eles. É que a gente vê por uma perspectiva diferente, porque os episódios demoram uma semana pra ser lançado. Então tá? acaba que a gente fica, nossa, eles não falam, eles não falam. Realmente, eu queria que eles dialogassem mais. Tipo, Boyd poderia falar mais, Tabita também. Mas ainda assim, eles estão falando aos poucos e eu acho que vai dar certo. Talvez no próximo episódio a gente tenha mais conversas acontecendo. No vídeo de hoje, eu quero falar sobre esse quarto episódio da segunda temporada de Front. Temos muito a conversar, é, coisas que eu espero, coisas que aconteceram no episódio. Então antes de começar a falar sobre a série, já tá com o dedo no like é muito importante. Será que a gente consegue chegar a mil likes nesse vídeo? Já tá com o dedo no like para ajudar. hein? Clica no botão de se inscrever para receber próximos conteúdos de séries de filmes, principalmente sobre From, que eu faço muito vídeo sobre From aqui no canal. Principalmente aqueles de teoria, que é um dos meus favoritos, onde eu leio as teorias que vocês colocam nos comentários. Então enche os comentários de teoria para eu ler o seu comentário no próximo vídeo. E vamos agora falar sobre esse quarto episódio de From. Só que antes de começar a falar especificamente sobre esse episódio, eu quero falar um apanhado geral do que eu tô achando dessa segunda temporada. E a primeira Coisa que eu já tenho que dizer é que eu gosto muito de como a série tá adicionando os seus episódios para dar pelo menos um espacinho para cada personagem ser desenvolvido. Então, mesmo que seja dois minutos em um episódio, às vezes o personagem X ou o personagem Y tem o seu momentinho ali a gente entender um pouco mais o que tá acontecendo no seu enredo. E, consecutivamente, esses pequenos momentos até acabam ecoando posteriormente em próximos episódios. Então, eu acho que é uma coisa muito interessante que a série tá fazendo. Tanto que eu nem entendo muito bem o hate que as pessoas estão jogando no ritmo da série. estão falando que essa segunda temporada tá lenta, arrastada, é o episódio é monótono, blá blá blá. Tipo, o episódio anterior foi muito bom, mas muita gente reclamou, esse episódio é a mesma coisa. E eu tô Gente, vocês não sabem como constrói uma série. Essa daqui é a nata da série de mistério, From, eles estão conseguindo construir o suspense de uma maneira espetacular. O roteiro é intrigante, a direção consegue deixar a gente preso na história, tanto que a gente quer a cada nova semana assistir um novo episódio. Então eles estão fazendo certo, construindo o mistério da maneira certa. Mas ao mesmo tempo, sempre Desenvolvendo os seus personagens. Se vocês querem que Fron dure quatro temporadas, eles têm que estender um pouquinho alguns diálogos, alguns mistérios. Isso é normal nesse tipo de série. Vocês estão mal acostumados com série de mistério, gente. Porque assim, uma das coisas mais interessantes dessa série é a gente teorizar cada semana o que tá rolando. Se eles dessem aí, sei lá, uma resolução de que é sobrenatural Ou de que é humano, as teorias não iam ser tão diversificadas igual estão sendo agora. Muita gente nos meus vídeos que assistiu vídeo de teoria deve saber, Isso que é sobrenatural. Tem gente que pensa que é coisa mística, tem gente que pensa que é coisa humana. Então tá muito dividido as teorias E essa é a parte legal, cada pessoa pensar de uma maneira diferente Pra assim a gente analisar o todo E ver qual o consenso geral das pessoas Aliás, se você nunca viu meus vídeos de teoria Veja, porque eles são muito divertidos Eu amo ler as teorias que vocês têm Mas agora, depois dessa breve introdução Vamos começar a falar sobre este episódio No caso, quero já começar falando sobre o Kenny Que logo no começo desse episódio Apareceu num flashback realocando o pai dele na escola Depois do pai achar que os monstros eram seus irmãos E quase ele abriu a porta para eles Esse foi um começo que colocou a gente um pouquinho naquele enredo do passado, ah, ambientando a gente no que a gente precisava saber pra gente entender o porquê ele tava ali naquele local, e depois disso o Kenny mostra pro Boyd que ele encontrou a Sarah no final do episódio anterior, e ela e o Boyd acabaram conversando sozinhos, ela falou pra ele que os dois deixaram aquele local bravo, né, no caso da cidade, <laughs> e que a árvore onde eles entraram era um local seguro, a Sara até conta do menino de branco que ajudou ela no final de temporada, e ela acha que esse tal menino tá preso na cidade assim como eles, né, então ele quer ajudar, ele não quer ser um rival, não quer Acabar com ele. Eu também acho que o menino de branco, na verdade, as pessoas de branco, os meninos de branco que aparecem, querem ajudar. E aliás, eu adorei esse diálogo entre a Sarah e o Boyd. Foi uma coisa que não acrescentou muito, né, na narrativa da série, porque a gente já conhecia tudo que eles dialogaram. Fiquei até com raiva que eles não mencionaram o farol nessa conversa. Cadê esse farol, Fro? Vocês estão procrastinando para falar sobre esse farol. Eu estou com medo de vocês simplesmente descartarem ele. Espero que vocês voltem a esse enredo. Mas gostei da conversa dos dois e dinâmica deles, a forma com que o Boyd tá tentando proteger a Sarah tentando entender o que se passa na cabeça dela, qual a ligação dela com esses tais monstros, como ela pode ajudar eles a sair da cidade. Então, o pensamento do Bode tá muito certo. Só que assim, o que ele vai ser um empecilho nesse pensamento que o Bode tá tendo da Sarah ser uma ajuda necessária para todos, porque o que ele descobriu que o Bode tava ajudando a Sarah e que ele não contou isso para ninguém. E aí acabou que ele ficou puto, ele queria colocar a Sarah na caixa. E durante essa conversa aí dos o dois, o que salvou o Bode nesse momento foi ele ter passado mal, né? Tanto que os parasitas no corpo dele até pareciam que tava não sei se vocês notaram isso ou foi só impressão minha. Mas quando eu tava andando ali, eu achei que era uma barata, de tão grande que tava o parasita. E depois de ter esse mal súbito, o Boyd até foi falar com a Christie, né? Pra ela investigar o que tá rolando com ele. Na verdade, ele sabe o que tá rolando com ele. Mas ele tinha que meio que esconder isso. E ele acabou dando aquela desculpa de que ele foi picado por aranhas na floresta. A Christie até viu aí é, essas picadas. Viu também o corte que o Martin fez no braço do Boyd. Mas o Boyd contornou a situação e disse que ele mesmo se cortou em um galho, que ele tava bem. Óbvio que ele não tava nada. Bem, tava na cara isso. A tremedeira do Parkinson dele até foi interrompida quando os parasitas entraram no corpo, mas de brinde ele ganhou umas alucinação com aqueles parasitas, ganhou esses mal súbitos. E para mim parece que o Boyd ou tá definhando aos poucos e vai morrer, ou na verdade ele vai se transformar num dos monstros. E eu até achei interessante aquela cena que o Boyd viu o padre e o padre ficou jogando na cara dele que ele mentiu pro Kenny sobre a morte do pai dele, que no caso foi culpa da Sara, ele não contou nada, isso foi uma traição contra o Kenny. Sinto que era a própria cabeça do o Boyd jogando a culpa na própria cabeça dele. Então foi uma coisa meio que conflito interno que ele teve, só que ele materializou o padre ali. Principalmente porque eu acho que aqueles vermes estão mexendo com a cabeça dele. Mas eu sinto que ele colocou o padre porque era uma figura de autoridade ali na cidade, né, de ajuda, de conselhos, e acabou que o padre jogou na cara dele a traição que ele teve com o quem. E o único momento despretensioso e mais divertidinho desse episódio foi o do Boyd também, quando a Christie falou para ele assim: "Não, Boyd, você tem que descansar, você não pode ficar estressado". E aí ele começou a gargalhar eu gargalhei junto com ele nessa parte. Porque a Christian pede para ele não se estressar. Eles estão basicamente presos numa cidade com monstros. E é pra ele não se estressar. Eles acordam estressados e dormem estressados. Não tem como não se estressar naquele local. Então a própria Christian percebeu o que ela falou. E aí eles começaram a rir. E foi interessante esse momento. Foi aquele ponto delicioso do episódio, sabe? Descontraído pra gente esquecer dos problemas. Esquecer não, né? Na verdade, só fingir que eles não existiam por um segundo. Porque eles existem e é isso aí. E depois de toda essa doideira, ainda a gente teve a Tilly se apresentando pro Boyd e essa velhinha tá aparecendo demais nessa série. vários momentos ela tá aparecendo então ela deve ser importante. A minha teoria do vídeo anterior ainda se aplica nesse vídeo. Acho que ela tá escondendo alguma coisa. Acho que ela tá ligada a todo esse experimento que tá rolando na cidade. Quem assistiu o vídeo sabe minha teoria. Então assim, sei lá essa velhinha aí ó, tá se apresentando demais tá aparecendo em momentos muito pontuais vai ter alguma reviravolta envolvendo ela. E para finalizar o enredo do Boyd, nós vimos que a Sarah contou pro Kenny que ela abriu a porta da escola e deixou os monstros entrarem naquele local e matarem o pai dele. O Kenny acabou ficando desolado com essa informação e ficou puto com o Boyd por ele ter guardado esse segredo dele. E o episódio acabou com o Kenny convicto de que a Sarah iria para dentro da caixa no próximo episódio. E eu até gosto dessa ideia da Sarah na caixa, mas ainda eu também quero muito ver o enredo do farol ser desenvolvido. Quero que ele e o Boyd se comuniquem mais e contem os segredos que eles encontraram na floresta. Talvez o Boyd não deixe é, o Kenny matar a Sarah e a cidade, no caso, e eles podem falar, ela pode ajudar a gente, ela vê algumas coisas interessantes que me ajudaram na floresta. E contar sobre Menino de branco. E aí, quem sabe a própria Tabitha fala que viu. Eu acho que o próximo episódio vai ter bastante coisa acontecendo em relação a essa morte da Sara E eu acho que ela não morre. Eu acho que vai ser o um momento mais tenso, sabe? Uma coisa tipo, ela vai ficar para morrer, mas aí alguém salva ela e ela não morre. Porque ela é uma personagem relevante pra trama da série. Talvez todas as pessoas que viram uma assombração tenham que dar as mãos e materializar uma das assombrações e seja alguma chave para alguma coisa. Eu acho que tem ainda um enredo místico para ser trabalhado em relação a essas pessoas que veem coisas. Né, que vêm pessoas e crianças é, Mas até esse ponto A Sara tá ferrada Será que vai derrotar pra cima? Será que não? Vocês acham que ela morre? Vocês acham que ela vive? coloca nos comentários. Agora vamos falar de alguns enredos menores desse episódio, começando pelo da Julie, que foi até a casa colônia e ela acabou encontrando no meio do caminho a Fátima, é, e a Fátima convidou ela pra ser a madrinha de casamento, e eu dei uma leve risada porque eu lembrei daquele momento na primeira temporada que a Julie falou que queria dar um beijo na Fátima então eu fiquei, nossa, você convidar a pessoa que queria te beijar pro seu casamento que interessante, sabe? Convidar para ser sua madrinha, mais interessante ainda. Achei legal, achei divertido, acho que isso pode render um enredo legal pro final de temporada geralmente casamentos acontecem em final de Temporada, então vai ser uma coisa explosiva, talvez. E ainda falando da Julie, eu acho legal pontuar que o Eldin tava ali, né? O garoto que teve a tal visão de que daria tudo errado dentro do ônibus. E a Julie começou a falar com ele. O enredo desses dois não se perpetuou, não teve mais alguma coisa rolando. Foi um diálogo muito rápido, mas começou aí essa conversa. Foi um pontapé inicial para esse diálogo dos dois. E isso pode render pros próximos episódios. Eu acho que se esses dois aí começarem a dialogar, pode ter alguma investigação acontecendo. Ele pode começar a contar coisas que ele já viu para ela. Ela vai ser uma dupla interessante para ser formada aí durante essa temporada. E continuando a falar do enredo da Casa Colônia, o Ethan foi visitar o Victor, o melhor amigo dele. E eu fiquei muito feliz com essa cena porque eu gosto muito desses dois. Mas o Victor acabou ali ficando bravo com o Ita por conta da invasão do quarto dele lá no começo da temporada que o Jade invadiu, o Ethan tava perto. Então acabou que o Victor ficou chateado com o Ita. E eu fiquei chateado com os dois por eles estarem brigados. Eles são amigos, eles não deveriam brigar, mas eles estão brigados. Eu espero que eles se resolvam no próximo episódio. Não quero que eles fiquem muito tempo. Obrigado, eles não podem, eles têm que conversar, eles têm que falar sobre mistérios. O Victor tem que mostrar mais os desenhos dele pro Ethan. Fiquei bem chateado com esse enredo. Muito chateado, aliás. E ainda falando do Jade, que foi o causador dessa intriga entre o Ethan e o Victor, ele teve um enredinho aqui nesse episódio que foi junto com a Bacta, aquela motorista de ônibus, e ela tava lamentando por não ter ouvido o Elgin sobre algo de ruim acontecer. E o Jade acabou falando para ela que quando você vê a árvore já tá ferrado, que ela não devia ficar se lamentando por isso. E eu adoro o egocentrismo do Jade. Esse cara. É hilário mesmo ele não querendo ser hilário, então eu dou muita risada com a forma com que ele fala, com a forma com que ele se expressa e também com a indiferença dele de estar naquele lugar, porque ele queria estar na casa dele, sim, ele vindo da empresa dele, ele queria estar feliz, mas ele já tá com foda-se de tudo, ele só quer ficar num lugar tranquilo sozinho ali. Ele é com certeza meu personagem favorito, adoro a relação dele com o Ita, acho que esses dois também têm uma conexão legal, mas eu também achei interessante é, a forma com que ele dialogou com a Bacta, acho que esses dois podem formar uma boa dupla, uma amizade legal nos próximos episódios. Tem muito enredo aí pra ser desenrolado sobre essa personagem, na né? minha perspectiva. Vocês acham também que ela pode ser uma personagem relevante? Coloca nos comentários que eu quero saber. E pra finalizar, os pequenos enredos desse quarto episódio, tivemos aquele do Randall, aquele cuzão que, assim, meu Deus, que vontade de dar um socão na cara dele. O cara se achava a última bolacha do pacote, se achava o mais importante daquele local. E quando a dona foi dar ali uma costa nele, colocar ele no lugar dele, eu só falei: Isso aí, dona, a dona é foda pra caralho, né? Que mulher, gente. Ver a dona surtando com esse cara e mandando ele ficar no ônibus depois daquele ataque de estrelismo que ele deu, foi tudo que eu precisava. Aliás, esse random até me pareceu bem suspeito nessa cena do ônibus, porque a cara dele ficou meio que destacada na tela, né? A câmera deu um zoom aí na cara dele e eu fiquei, tem coisa aí. Vocês acham que ele tá escondendo algum segredo? Vocês acha que ele tem aí alguma coisa em relação a esse mistério? Olha, eu acho que sim. Vocês têm teorias? Eu tenho uma que eu acho que eu vou falar no próximo vídeo. Mas eu acho que a gente tem que ficar de olho nele. Apesar que os marrentos geralmente nunca são os grandes vilões, são os catinhos. Né, Chile? E para finalizar esse quarto episódio, tivemos o enredo do Jim. Que por incrível que pareça, ele pode ser burro, ele pode ser meio chato, ele pode ser uma pessoa bem consequente em algumas ações, né? Mas ainda assim, é a pessoa que tá tentando correr atrás dos mistérios tentando resolver os mistérios, tentando encontrar pistas. E a pessoa que tá mais dialogando, né? A única pessoa que começou a falar sobre o que ele descobriu e sobre as teorias que ele tem. Ele até conversou com a Tabitha nesse episódio sobre toda a cidade ser um possível experimento para colocar aquelas pessoas até o limite. Coisa que eu já tinha falado antes e que eu acho que pode ser a realidade. Eu uma teoria de que tudo aquilo pode ser um experimento, mesmo que nem todos gostem. Só que assim, no Jim tem um ponto muito forte que é a forma com que ele foi montando as pecinhas que ele foi encontrando no quebra-cabeça. Ele falou que aquela cidade tem coincidências muito estranhas, como a noiva da Kush aparecendo no ônibus, os cabos de energia que não se ligam a nada, a voz que apareceu no rádio que provavelmente tá observando todos eles o Jim até debate um pouco depois sobre essa voz com a dona, ele fala que ela também ouviu a voz, que ela não falou ali para ninguém e ela argumenta que essa voz, seja o que for, não quer ajudar eles. Ela nem cogita que seja uma pessoa, porque depois de tudo que eles já viram, dos outros que aparecem na cidade, ela até cogita que pode ser outra coisa. Então eu percebo muito que a dona é uma mulher que tem ali uma base muito forte no sobrenatural e no místico, enquanto o Jim tenta focar mais na realidade e em coisas mais humanas. Esse contraponto do os dois, essa dualidade pode gerar bons debates à medida que a temporada for avançando. Porque cada um vai olhar assim, porque cada um vai olhar as situações de maneiras diferentes. Assim como nós, fãs que estamos assistindo a série, temos teorias mega diferentes. Tem muita gente que gosta da parte sobrenatural, tem muita gente que gosta mais da parte de tecnologia, de experimento. Então, gostei da forma com que colocaram esses dois personagens frente a frente. E eu acho que é basicamente isso que eu tinha pra falar sobre esse episódio. Não tem mais teorias, eu acho que as próximas teorias vão surgindo à medida que vocês forem comentando aqui. Mais uma coisa eu já deixo claro aqui, que eu acho que o episódio 5 e 6: o pau vai torar, o negócio vai ser bom, gente. Porque, basicamente, talvez a Sarah abra a boca sobre o que viram na floresta, talvez o farol entre em pauta no próximo episódio, fazendo as pessoas quererem ir pra floresta. Muita coisa pode mudar daqui para frente. Então, o próximo episódio, pelo menos para mim, vai ser bem decisivo, porque a gente vai ver daqui pro final da temporada. E era basicamente isso que eu tinha pra falar. Me conta nos comentários o que vocês acharam do episódio, se estão gostando da série até agora, as teorias que vocês têm, se eu não viu alguma coisa, também pode colocar lá. Se assistiu até essa parte do vídeo e ainda não comentou nada, coloca um emoji no comentário pra eu saber que você assistiu até esse ponto, que você tá gostando dos vídeos. Se quiser também elogiar os vídeos, isso é muito bom. Me deixa sempre com um sorriso no rosto. Então, pode elogiar, eu vou amar. E esse vídeo não ficou tão boa quanto a primeira versão, porque, nossa, lá foi tão mais completinho. Mas ainda assim eu fico feliz de ter regravado e espero que vocês fiquem felizes com esse vídeo, porque deu trabalho e minha garganta tá doendo. Mas é isso. Deixa o like, se inscreve no canal para próximos vídeos e muito obrigado por assistirem. Um grande beijo e tchau!